Olá pessoal, mais um programa Balaio Musical. Balaio Musical é uma parceria entre o Departamento de Filosofia, o Programa de Pós-Graduação em Ensino e o Programa de Pós-Graduação em Ciências Sociais, juntamente com a UERN-TV. E hoje nós temos aqui, vamos entrevistar Renan Simões. Olá, Renan. Tudo bem? Tudo ótimo. Agradeço você ter aceito aí o convite para falar aqui sobre o seu trabalho musical, também o trabalho também no ensino, no nosso programa Balaio Musical. Queria começar, Renan, você pode nos contar um pouco da sua história com a música. Quando que você despertou para a música? Como é que é isso? Quem te influenciou? Lá em casa desde sempre eu tive um ambiente musical, né, muito promissor, né? Meu pai, embora não tenha sido, né, um músico profissional, né, sempre compôs muito, sempre tocou muito, sempre teve muitos discos, né? Então eu tive isso desde casa, assim, tanto que eu não, nem tenho qual que é a memória mais antiga. Eu me lembro, eu com 6 anos de idade já estava lá tocando alguns instrumentos, né, assim, testando daquele jeito. Já tinha um aparelhinho de vinil, né, que estava morrendo na época já, né, em 88, estava começando o declínio, né, mas eu tinha o meu aparelhinho, tinha os meus discos, isso desde sempre. Então acabei sendo bastante influenciado, né, por esse ambiente musical lá proporcionado pelo meu pai e pela minha mãe, né. E aí depois você, o instrumento inicialmente que você começou a tocar foi o violão? Lá em casa tinham vários instrumentos, né? Eu acabava meio que explorando tudo, mas eu me lembro que eu acabei ficando no violão, mas assim, muito lento, né? Até que com 10 anos de idade eu pedi pro meu pai me ensinar uma música instrumental, fui indo, aí com 13 anos comecei a estudar, né? E aí segui, né, lá na Faculdade de Música do Espírito Santo, né, com a... o curso básico, o curso técnico, depois fiz o bacharelado de violão lá, né, e tive sempre muito apoio da faculdade, né, para viagens, participar de concurso e tal, participei bastante, e depois fui fazer a pós-graduação, né, no Rio Grande do Sul, né, mestrado, doutorado, e no meio vim aqui para Mossoró, né, continuar as atividades aí. E, então, o violão clássico se tornou algo que parte da sua atividade também de aprendizado da música. O violão clássico. Aí você fez, então, mestrado, fez doutorado, tem toda essa formação, né, em violão, e você já tem algumas coisas gravadas, né? Tem aí 4 EPs, me parece, que você... E tem outras também, outras também, outras produções. Queria que você falasse, então, como é que... Quais são, que gêneros musicais, que tem nessas gravações? Geralmente, né, na trajetória acadêmica, né, do violão clássico, né, que é o violão de concerto, o violão erudito, né, a gente atua muito como intérprete, né, mas eu também, além de intérprete, né, ou seja, de tocar músicas de outras pessoas, compositores, sempre atuei também como compositor, então sempre fiz os meus arranjozinhos, minhas composições, né. E juntamente com isso, né, foram muitos repertórios que eu passei, né, desde o curso básico, técnico, a graduação, as pós-graduações. E depois isso se transformou, das minhas pesquisas e das coisas que eu fui fazer, né, em alguns lançamentos musicais, né? Então tive aí um EP, um outro CD pela FAMES, e depois o CD Capixaba, né, que foi patrocínio da Secretaria de Cultura do Espírito Santo, né, que foi um CD duplo, com 18 obras de 6 compositores capixabas, né? E depois também tive grupos, né, que eu atuo, com os quais atuo ainda hoje, né, esporadicamente, mas atuo, né, que é o Duo Capixaba, né, com a minha esposa Sabrina Souza, que também é violonista, e também o coletivo NSLO, né, que além da Sabrina, também contamos também com o Heitor Oliveira, né, que é o compositor principal, Dario Rodrigues Silva, que é o pianista, e a Gina Arantia, que é flautista, né? Então é um coletivo de música contemporânea, né, que nós atuamos aí também tem alguns anos e fizemos algumas gravações, né, e vídeos também. Vamos chamar um vídeo, você interpretando com violão, né, com violão clássico, uma música... Isso, do William Walton, né? Inclusive um vídeo aí do meu recital de mestrado lá no Rio Grande do Sul. Certo, certo. Vamos então
assistir a esse, a essa performance aí no violão. Muito bom, Renan. Você tem essa experiência lá no Espírito Santo, e eu acho que seria interessante até para o pessoal conhecer mais, e até que você tem um estudo também sobre esses compositores também, capixabas ali da região. Eu queria que você falasse mais sobre esse trabalho, sobre um trabalho que também é um trabalho de pesquisa, né? E um trabalho também de depois de interpretação, né? E também de divulgação. Quem são esses compositores? Sim. Inclusive, um deles foi objeto do meu mestrado, Carlos Cruz, né? Então, eu gravei algumas obras dele, né, nesse CD e tal, interpretei bastante, vários recitais. Marcelo Rauta, né, que é capixaba, aliás, todos são, né? Marcelo Rauta foi um grande amigo nosso, né? A gente revisou, estreou muitas obras dele, inclusive obra para violão e orquestra. E aí outros compositores mais desconhecidos, né, que não são tanto, né, da área de composição especificamente, né, tem composições minhas, né, tem composições do meu pai, tem composições do Marcos Bentes, do Marcos Alandreia, enfim, outros compositores, né, de lá, né. E eu pretendo, né, por onde eu passo, né, ter um pouco isso, né. Lá no Rio Grande do Sul também fiz muitas parcerias com compositores, de tocar músicas novas, estrear, né, com Fernando Matos, com João Souza. Aqui também já toquei obras do Anderson Rodrigues, né, colega meu, professor aqui do departamento, né, estou vendo também compositores potiguares e estou pensando em projetos futuros também, né, que o interessante é isso, né, não só você tocar músicas que outras pessoas tocaram em outros locais, em outras eras, né, não, você mesmo trabalhar uma produção de música nova, né, e você proporcionar isso, né, junto a compositores, tocar, gravar, né, acho isso muito importante. E também compor, né, se você gosta, né. É interessante o seu trabalho, tanto que a gente ainda vai falar mais à frente dessa parte de ensino, mas parte de pesquisa, parte também de interpretação, né, de conhecimento e divulgação também desses artistas, compositores. Aí você também já recebeu prêmios como solista, né? Então, queria que você falasse, tem o concurso nacional Vila Lobos, queria que você destacasse esses prêmios, né? como é que foi essas experiências? Dentro da música de concerto, da performance, né, a gente tem muito essa questão da competição musical, né? Não que a música ela tenha que ser algo competitiva, mas é, o que, como muitos falam, mal necessário. Então, participei de muitas competições, principalmente São Paulo, Rio de Janeiro, né? Esse concurso nacional Vila Lobos foi um dos mais relevantes, embora tenha sido no Espírito Santo, né, mas era um concurso muito tradicional. Essa edição que eu ganhei foi a penúltima, né? Depois se extinguiu esse concurso.
né, e também consegui, né, com muito apoio que eu tive, né, obviamente, da faculdade, né, custeou, né, as passagens aéreas, né, fui para Portugal, para Argentina, né, para Uruguai, né, então muitas assim foi apoio da faculdade mesmo, né, estava incentivando jovens solistas, né, a estarem desenvolvendo esse trabalho de performance. Então nós vamos assistir uma composição do Renan, né, no violão, aí mais um vídeo aí, para nós conhecermos aí o seu trabalho. Muito bom, Renan. Vamos para o nosso intervalo. Daqui a pouco nós retornaremos com o Balaio Musical. Educação, ciência, saúde, sociedade e muito mais informação para você. Os assuntos mais comentados da semana você acompanha no UERN-TV Notícias. Toda quarta-feira, às 11h30 da manhã, no canal 23.1 e também no YouTube da UERN-TV. Estamos de volta, Balaio Musical, hoje com Renan Simões. Renan, você me falou de uma história, de um projeto que teve financiamento do Itaú Cultural, e isso foi antes da pandemia, e esse projeto, vocês viajaram para vários lugares, tem uma parceria aí com músicos também de vários lugares, né? Queria que você contasse essa história, como é que surgiu esse projeto, essas apresentações, o repertório, qual era esse repertório, né? E de músicas autorais, né?
E depois tem o período da pandemia, que acho que tem ainda um outro edital que vocês conseguiram ganhar e aí tem uma gravação, né, que vocês fizeram a partir. Conta então como é que foram essas histórias. Essa é a história ainda em andamento, né, do coletivo NSLO, né, que significa Norte, Sul, Leste, Oeste, né, que é composto por 5 músicos, né, eu, a minha esposa ao violão, o Dario Rodrigues no piano, a Gina Arantia, flautista, e o idealizador e compositor do projeto, que é o Heitor Oliveira. O nosso ponto de encontro, né, acabou sendo lá o programa de pós-graduação em música da Federal do Rio Grande do Sul. E com muita afinidade, né, sobre pensamento sobre música, né, essa questão da música contemporânea pós-guerra e tal, né, de abertura ao acaso, né, de jogos musicais, experimentação sonora. Né, então, com muita afinidade nessas questões, né, e com alguns trabalhos que já haviam sido desenvolvidos do Heitor com Dario e Gina, né, Heitor idealizou e falou, não, vamos fazer um grupo aqui, né, para criar um repertório progressivo. Né. Então, quando a gente conseguiu ser contemplado, né, pelo Itaú Cultural, né, do edital, a gente conseguiu viabilizar isso. Então, foram uma série de atividades que a gente fez em vários locais, em Porto Alegre, Ribeirão Preto, aqui em Mossoró. E depois finalizamos em Cali, na Colômbia. O último local seria Palmas, Tocantins, né, que é onde o Heitor atua há muitos anos, mas infelizmente veio a pandemia. Né? Quase que a gente não vai para a Colômbia, né? Foi no finalmente, aí, logo antes de estourar mesmo. E então o projeto que ia se finalizar com uma série de atividades, gravação de vídeo e gravação de álbuns musicais, né, desse novo edital do Banco da Amazônia, Banco da Amazônia. Isso ia culminar em Palmas, em abril de 2020. Sim. Passagem comprada, tudo e tal. Não deu certo. Então, a gente teve que reprogramar o projeto, né? Foi autorizado pelos dois editais, da gente reprogramar e pensar de uma forma diferente. Agora, tivemos uma experiência que foi extremamente desafiadora, mas muito interessante para todos nós, que foi gravar, né, foi cerca de 100 minutos de música, gravamos, e música de concerto, né, música no clique, com metrônomo, tudo 100%, tem coisas mais abertas, tem coisas que a gente teve que adaptar para funcionar bem no metrônomo, então a gente acabou fazendo esse processo de gravação à distância e em casa, com equipamento profissional, né, mas com todo um aparato ali de um profissional coordenando tudo, que depois fez também a mixagem e masterização, coordenou toda a questão técnica que a gente tinha que fazer, os equipamentos eram excelentes e tal, que a gente utilizou, mas tivemos essa experiência. Então nós gravamos aí 100 minutos de música, que acabou virando 3 álbuns do coletivo, né, foram inclusive lançados digitalmente e fisicamente, né, pela The Committee for Sonic Research, né, que é uma gravadora underground inglesa, né, então abraçaram esse projeto nosso e foi bem interessante, né? Então foi isso, né? Gravamos aí 3 álbuns em casa e à distância, né, de música contemporânea, tudo autoral, né? Tá disponível no Spotify? Isso, Spotify. Lembrando que outro grande desafio foi que a gente gravou áudio e vídeo ao mesmo tempo, no mesmo take, né? Então tem também os vídeos. Então no YouTube tem os vídeos no canal Coletivo NSLO, tem no Spotify, tem no Bandcamp, tem nas plataformas como um todo, assim, né, de streaming. Nós vamos assistir um desses vídeos, né? Nós vamos escutar aí esse projeto, o resultado desse projeto aí, dessa música experimental. Thank you.
Olha aí a composição do coletivo NSLO. Exato. É isso? Muito bom, muito bom. Renan, você então depois vem, fez o concurso para a UERN, se tornou professor aqui na UERN. Então, queria que você falasse sobre essa experiência agora com o ensino. Como é que é? Como é que são as que disciplinas que você tem se dedicado? Como é que é essa experiência com o ensino de música? Sim. Eu acho que uma das grandes problemáticas da formação a nível universitário, né, é que muitas vezes a formação do professor universitário é muito desconectada, né, da realidade e muitas vezes até da docência. Eu venho de uma formação que ela tradicionalmente, muitas vezes ela se desconecta, né, essa formação do bacharelado em música, do mestrado e doutorado em música, mas desde sempre eu tive professores que abriam os olhos para o mundo do trabalho como um todo, né? Eu digo isso tanto público quanto privado. E sempre dei muita aula, né? Então, mais ou menos na época que eu comecei a estudar o violão clássico mais a fundo, né, lá pelos 13 anos, foi mais ou menos a época que eu comecei a dar aula. Então, eu sempre vivi essa questão paralela, né? Por um lado, eu estou estudando um repertório específico, baseado na música de concerto europeia, mas também estou dando aula e estou aprendendo muita coisa de música popular, estou conhecendo o repertório, né? Então, eu sempre transitei muito bem com essa coisa de estar estudando algo específico de música e estar trabalhando com ensino de outro universo sônico diferente, embora também ambos sejam do violão, né? Então, sempre fui desenvolvendo nessas duas vertentes e foi muito bom, assim, claro, muito feliz, assim, profissionalmente de ter vindo aqui para a UERN, né? Realmente foi um lugar que eu me encontrei bastante, assim, o Departamento de Artes é um lugar excelente, assim, realmente para trabalhar, né? As pessoas muito querendo ver a coisa acontecer, né? Então, é um ambiente muito saudável, né? Coisa que a gente não vê muito por aí. Então, as coisas têm funcionado muito bem. O concurso que eu passei aqui especificamente era de violão e educação musical, né? Inclusive estou me formando agora também como licenciado em música, né? Estou fazendo curso EAD aqui da UERN de música, até para me ambientar cada vez mais em relação a isso. E tenho trabalhado basicamente com disciplinas práticas de violão e nas outras oportunidades que vem aparecendo, né? E uma delas que apareceu para mim, né, que eu estou querendo me especializar cada vez mais, já me especializo muito enquanto hobby, né, enquanto modo de vida desde sempre, que é a apreciação musical, né? Então eu sou muito assim de ouvir música, pensar sobre música, ouvir discografias, listas e tal, né, colecionar CD, LP. E agora eu estou levando isso também para a área acadêmica, né? Dou essa disciplina de apreciação musical e tenho também levado isso, quero levar isso também para a parte de pesquisa, né? E tem sido uma felicidade muito grande estar aqui na UERN. Renan, quero te agradecer, viu? Obrigado por participar aqui do nosso programa Balaio Musical. E aí, pessoal, esperem o nosso próximo episódio, nosso próximo programa. Até lá. Valeu.